frente a um santuário contra a ameaça dos vampiros. Esta abadia foi inundada pelo dilúvio que jorrou desta terra ferida. Seu irmão Rahab e seus descendentes, devastados mesmo pelos mais fracos raios do sol de Nosgoth, superaram sua vulnerabilidade à água e retiraram-se da superfície. Agora, eles assombram essas ruínas e deslizam nas sombras das suas profundezas estagnadas. Thank you.
Raziel. Rahab, você se adaptou bem ao seu ambiente, para alguém tão mal ajustado. Não me ridicularize, Raziel. Você, dentre todos nós, deveria respeitar o poder que me foi concedido por superar uma limitação. Quem disse que você viria? Você fala com o assassino? É melhor calar essa sua boca blasfema. O que mais ele lhe disse? Que você me destruiria. E certamente o farei. Mas diga-me, antes que arranque sua alma do seu corpo, você sabe o que éramos antes de quem nos criar? Humanos. Seraphan Rahab, a antítese de tudo em que sempre acreditamos. Isso importa. Estávamos perdidos. Ele nos salvou. Nos salvou? Do quê? De nós mesmos. Infundido na alma de Rahab, você superou sua antiga vulnerabilidade ao toque da água. A imersão na água não dissolverá mais o seu corpo físico, permitindo-lhe nadar para áreas antes de alcance impossível. Além do sorvedouro do abismo, um túnel subterrâneo se dirige para o norte, para o território do clã do seu irmão Duma. Fortalecido com a alma de Rahab, você pode nadar para entrar onde antes seu progresso era impedido. Where your progress was previously impeded. Thank you.
Essa forja elemental está em sintonia com a energia da Soul River. Uma vez batizada nesta chama primordial, a lâmina pode ser imbuída com fogo a qualquer momento.